Vocês. Eu vou estar deixando o link de um vídeo com os catadores originais em contexto.
pra vocês ouvirem como é que fica no meio de uma mix e tal. Se vocês puderem deixar o like e comentar aí embaixo pra mim poder melhorar cada vez mais os vídeos, é isso aí.